por favor? Muito obrigada, meninas. Ai, de nada. Você nos deu um susto. É verdade. Bom, vocês lembram que aquele morceguito falou que ele vai programar outro robô muito mais infalível do que este? Eu acho que ele subiu. Eu não vi ele saindo da casa e não tem mais outra saída. Ele pode ter subido. É verdade. Então, que tal de comer a comida que eu preparei pra gente? Será que ainda tá lá ou será que descobriram e guardaram? Vamos pensar positivo. Deve estar lá ainda. Vamos. Ok. Cuidado, antes que ele volte, né? Ai, aqui tá apertado, hein? Aqui tá muito apertado. Deixa eu empurrar isso daqui pra cá. Meninas! Ai, minha cabeça. Mas, cadê os pratos? Ai, você também, acima de tudo, pegou os pratos? Acho que você tirou isso. Ai, achei! Ai, que bom! Eu também peguei uns copinhos pra gente tomar um suco. Ai, que bom. Vai colocando na mesa, Camila. Tá bom. Ai, socorro! É muita coisa. O que você colocou? Mais um copinho. Ai, caramba! Desculpa, aí, ó. Ai. Tô tonta. Toma, Camila. Vai, tá acabando. Você achou certinha! Tem certinha! Até no fim do mundo tem certinha! Ui, amei! Ai, pode comer! Camila, você não organizou nada em cima da mesa, você só foi jogando. Desculpa, eu tava apressada, tô com preguiça. Agora você vai arrumar. Mas depois você deixa eu comer? Deixo sim, deixo. Ai, tá bom. Ok, esse é pra Fox, né? Eu reconheço de longe. Tá, Fox. Aí é pra Fox, isso também é pra Fox. Prontinho. Meio que a gente trocou todos os lugares. Sim. Me dá minha satinha, sua sapadox. É minha. Agora sim. Minha satinha. Ai, meu Deus. Camila tem a modos. Desculpa, é que eu tô com fome, sabe? Camila! Ai, tá bom. Ai, você é muito desastrada, viu, Camila? Desculpa.
Camila, vai, ajuda. Ai, tá bom. Toma o papo. Ai, socorro. Ai, vamos, gente, vamos. Deixa eu abrir aqui. Vai, vamos. Vai, entra. Ai, socorro. Ai, minha cuca, minha cuquinha. Shhh, abaixo, Camila. Vamos nos esconder. É rápido. Ok. Ui. O que é isso? Vem, Camila, rápido. Ai, tá, tô indo. O que o senhor quer? Desculpe, o que as senhoritas estão fazendo aqui fora que não estão no dormitório de vocês? Ai! Camila, que desastre! O que a senhorita está escondendo aí? Nada. Nadinha não, moço. Eu tô livre. Ai, com licença, a gente precisa ir pro nosso dormitório. Volte aqui! Ai. Se você não tem nada aí realmente, me mostre! Vai, ande, me mostre! Ai, desculpe. Agora me mostre. Eu estou mandando. Ai, desculpa. Olha aqui, ó. Lá. Camila. Tá, parei. Não tem nada, moço. Como pudestes ver. Realmente não tinha nada aí. Mas estou de olho em vocês. Em todas vocês. Muito bom, York. Que bom que ele tossiu e virou pro outro lado. Agora a gente precisa ir pro dormitório. Mas o que significa isso? Eu também queria saber. Onde você achou isso, Camila? Eu tropecei nele aqui. Ele tava chocado. Eu acho que ele tava meio escondido aqui, embaixo desse tapete. Ah. Ai. Oi, moço, tudo bom? O que vocês estão fazendo com o livro? Nada, que livro? Não se façam de tontas, eu acabei de ver este livro e vocês não são autorizadas a tocar nele. Da próxima vez que eu ver ele na mão de vocês, vocês vão ver só, o final vai ser pior. Agora voltem para seus dormitórios enquanto eu programo o meu robô. Vocês estavam me atrapalhando. Como? Vocês estavam gritando. Que eu saiba, gritar é o tom que você tá fazendo agora. Você é a sua mãe. Você me chame de senhor. Desculpe, senhor. Ok, agora voltem, pirralhas. Eu vou ficar com isto. E nunca mais ousem sair do dormitório sem nós chamarmos vocês. Senão o fim será pior. Eu vou guardar isso. E vocês nunca mais acharão. Nunca mais. Ai, e agora? Vai dar ruim. Agora, da próxima vez, se eles pegarem a gente fora do nosso dormitório, a gente vai
vai ser presa. Eu vou virar ovo frito, comida de minotauro. Eu vou virar franguinho. E eu vou virar só o osso. É melhor a gente voltar logo, vê? Ai, ai, vamos, galera. Vem logo, rápido. Fecha, York.